Trazei depressa o melhor vestido. Trazer de peça o melhor vestido é justificação. Coloca a roupa nele, eu já perdoei ele. Eu justifiquei. Quem é que pode acusar se o pai já perdoou? Quem é que pode lançar pedra se o pai já perdoou? Joramakala Mashuri Minarabassa. E ponde um anel. Autoridade, anel, o que faraó fez? O que faraó fez quando reconheceu José como governador? Colocou um anel em José. O que faraó fez quando reconheceu José como governador, colocou um anel em José. E o que que esse anel representava? Autoridade. E ponde-lhe um anel na mão, por quê? Autoridade. Isso aqui é o pai restituindo a posição do filho. Eu tô dando para ele a posição que já é dele. Eu estou dando para ele aquilo que já é dele. Ele só precisava ter posição. Porque é o posicionamento que faz ele receber o que ele perdeu por causa do pecado. Então traz um anel para ele, porque eu estou restituindo ele. Agora isso aqui é para você falar em línguas. Alparcas nos pés. Ou sandália nos pés. Por que colocar sandália nos pés? Porque quem andava descalço era escravo. Vou repetir isso aqui. Quem andava descalço é escravo. Então coloca sandália nos pés. Por quê? Quem andava descalço era escravo.
quem nasceu para ser filho, nunca será escravo. Quem nasceu para ser filho nunca será escravo. Traz sandália para ele, porque ele pecou, mas não é escravo. Ele caiu, mas não é escravo. Ele deu a volta no mundo gastando com prostituição, mas não é escravo. Traz sandália para ele, porque ele é isso aqui, ó. Ele é filho. E quem é filho tem justificação. Quem é filho tem autoridade. Eu restituo ele. Quem nasceu para ser filho nunca vai ser escravo.